O encontro. Pisei a areia da praia, cipreste, agreste, carmim. Beijei a areia da praia, celeste, silvestre, marfim. Respeito ao mar. Manhã, vida e céu azul. Que vontade de festejar! Mas ao caminhar na praia, a estonteante beleza do mar me faz quieta e calada. Na calmaria contemplar. Quantos vierem e virão nessas águas a navegar, conquistar e buscar o que sonho no além-mar? Mas poucos se perguntam quais são os sonhos do mar. E eu fico aqui pensando, enquanto miro essa beleza, que o mar desejaria que não houvesse mais tristeza e que nas suas águas se firmasse o respeito à natureza. Visão do mar. É difícil recordar a primeira vez que vi o mar, mas talvez possa sentir, ao ver você passar, a palpitação contida, toda a alma envolvida pela emoção de amar. Mar de amor. Um mar de sorrisos trouxe só para você, quando percebi que você simboliza o querer. Na proa do meu barco, a vida passa depressa e quase não há tempo para essa nossa conversa. Por isso, coloco aqui o que eu queria dizer e que o mar sempre nos traga felicidade e prazer. O mar e a lua. A lua se escondeu do medo, o medo que assusta toda a rua. Mas no alvorecer, só conversou com a lua, explicando a grandiosidade do mar, que todo medo é capaz de levar. Arrebol. De repente, brotou um novo clarão na linha do mar, regalo do caminho fraterno que abriga o amor. De repente, surgem momentos eternos de luz, na companhia da paz ondulada por um bater desintimado do coração, repescando nas marés ressurgidas, que é necessário sonhar antes de despertar. Encanto. Você me encanta, eu canto. Não dá mais para esconder no medo esta agressiva vontade de existir para você. Você me encanta, eu canto. Quero desafiar esse nó de medos, desatá-lo, enfim caminhar, voar, navegar, nadar, sem mistério, na terra, no céu, no mar. Feliz de amor delirar. À beira-mar, vem poeta, vamos poetar. Te dou o azul do mar, nem precisas ir buscar. Quero apenas que me ensines como faço para alcançar teu sorriso, quiçá teu ar, e faças reviver quem nem sabe respirar, com a beleza que tiras das palavras a desfiar, com gosto com que contas o sonho de navegar.